Então olha só aqui, ó, euro-dólar no 50, ó, e subiu lá em cima, 21,52, e daí tá descendo, ó. Vamos ver se vai dar mais lucro. Geralmente ele desce até as 22, mas pode ser que ele não desça aqui, ele tá. Devia ter fechado com mais. Mas vou fechar o 51. Por que que eu fechei rápido? As pessoas devem perguntar, né? Se o euro está subindo, então olha só. Então não indica que ele vai descer, porque ele vai estar subindo, né? Na verdade, eu poderia até colocar uma ordem de compra. E ele chegar lá em cima, né? Com certeza. Mas como eu não peguei aqui embaixo, eu colocar no 50 para cima é um erro. Você nunca deve colocar uma moeda para cima no 50, a não ser que ela caiu até o 50. Por exemplo, aqui, ó, caiu até o 50, 16,55, aí você pode colocar. Aqui também, 17,53. Mas se ela estiver subindo até o 50, você põe para baixo. Então você vai aguardar até as 22 e pode até colocar uma compra, mas sempre aguarde. Vamos ver as outras. Esse eu também. Mas o euro dólar acaba descendo mais. E eu adotei essa estratégia há muito tempo de colocar no 50 para não ter erro. Porque daí, ó, 20,57. Desceu até as 21, tá? Ele voltou para cima, mas nem sempre ele volta. Aí eu poderia dizer, não, eu vou colocar para cima porque ele vai subir. É, quase que certo que ele vai chegar lá em cima. Mas em outros horários, aqui não é um horário tão forte que nem outros da tarde. Ó, aqui, ó, 13,56, desceu até as 14,13. Aqui, ó, 9,50. E 7. Aqui nem precisa ser 9,94 aí. Ele desceu até as 10. Às vezes ele sobe para cima e desce depois, mas desceu igual. Mas também posso colocar uma ordem de compra aqui em cima e deixar, né? Então, e cada um vai da sua estratégia. Mas olha assim, olha só. Eu acabei fechando ali rápido, achando que ele ia voltar. Mas geralmente ele vai descer até as 22, ó. E desceu, vai descer tudo. Ó, 21,57, recém. Então, ó, esse aqui eu até tinha colocado na ordem de venda, mas acabei colocando aqui embaixo. Mas vamos botar 50 mesmo. Não, nunca no 45. Ó, se eu tivesse colocado uma ordem aqui, ah, vou colocar no 42. Porque tá descendo, né? Ficaria no prejuízo, porque daí ele acabou subindo lá em cima. Mas ele foi lá pra cair. Então é assim, geralmente ele faz isso. Aqui, por exemplo, ó. Ele caiu no 45 um pouco, mas depois foi lá em cima pra cair de lá. E no fim das contas caiu tudo aqui, ó. Mas ele não vai passar mais do que aqui, né? Porque já é 21,58, até as 22 ele vai descer aqui, ó. Então desceu. Esse aqui geralmente acompanha o euro, porque também é seu parceiro. Porque claro, durante o dia o Canadá é forte, então ele também sobe com tudo. Ou desce. Depende do momento. Ó, esse aqui está descendo. Mas esse aqui eu acabei botando lá embaixo, à toa. Mas então, olha só, desceu até as 22, ó. 50, mas para você colocar venda 50, eu já falo nos vídeos anteriores e nesse também, você tem que ver se ele subiu até os 50, subiu com tudo, ó, tá subindo, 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 é porque ele vai descendo 50, subiu lá em cima que vai descendo 50. Aqui, você pode colocar uma ordem de compra, porque daí ele desceu até aqui, né? Não adianta, ó, o áudio também, ó, é outro que cai tudo, ó lá,
Ele aproveita e espicha o pezinho pra chegar lá em cima. Porque isso aqui não desceu tudo. Mas aquele ali, como não tinha subido, ó, aproveitou a sua caidinha para dar uma subida. Você viu que ele está subindo, mas geralmente ele vai chegar aqui, ó, e já vai dar uma queda, que nem aqui, ó. Foi ali, caiu aqui. E para passar daqui ele vai demorar um tempo, ó. Acho que nem chegou lá, já vai virar o seu pé. Então nesse esqueminha aqui, ó, eles se vão esses outros aqui, ó. Sabe com tudo. Olha lá, também subiu. Pode ser que ele desça porque ele desceu tudo aqui, olha. Ficou nesse sobe e desce a madrugada inteira. E no final das contas desceu lá embaixo. Voltou lá em cima. Então, bem como eu imaginei, ó. Ele foi lá, caiu, e você pode colocar a sua ordem, ó. 22. Mas ele chegou ali em cima e já vai descer. Por que que ele desce? Ele poderia continuar subindo. Porque, na verdade, quando ele desce nos 50, ele teria que continuar pelo menos uns 30 minutos descendo. 20 a 30 minutos. E o que que ele faz à noite? Ele faz a sua venda, e daí faz a compra, e depois começa a fazer as vendas dentro da compra. Então por isso que aqui ele fazia assim, ó. Sobe e desce, porque ele teria que descer até... Agora esses aqui começam a descer, ó. Euro NZD, todos têm NZD e tal. Mas isso aqui não indica que eles vão descer tudo, sabe por quê? Pode ver que o áudio deu uma voltada boa, mas já vai começar a cair também. E daí, nessa caída aqui, lá o outro já consegue subir de volta. Então é aquela coisa. Dificilmente essas moedas caem, olha. Cai assim, ó, na marra. Caiu aqui duas e pouco por causa da libra. Não por causa do... E na tendência geral vão subindo. Então esse euro, ó, pode ver que ele foi lá. E já caiu aqui, ó, 22 e... Vai cair, por exemplo, aqui até as 22h20. Para depois voltar e no fim das contas vai chegar lá. Então vai levar horas, porque daí ele faz sempre esse esquema de sobe e desce, sobe e desce. Olha lá. Então pode ver aqui, ó, 22. Então o limite máximo seria 22. Então você vai colocar aqui embaixo... O NZD, eu já vi que, por exemplo, você coloca 19,45, por aí, ó, 41. Compra. E daí ele vai subir. Vai até as 21 e pouco, 22, e depois já é arriscado, porque daí ele pode descer, né?
Até lá você já fez o seu lucro e fim de papo, né? E ele sobe bastante. E acabou-se. Então eu coloquei uma ordem de compra do euro, porque eu estou acreditando que ele vai subir. Essa tendência que ele está aqui, ó, ele vai chegar lá em cima. Mas aqui, ó, ó, ele desceu aqui até as 22. E ele pode fazer essa mesma coisa aqui e subir até as 22:34. Depois ele pode cair novamente. Mas tem muito chão ainda, porque são 22:11, ó. Então tem um chão ainda para ele chegar, quem sabe, lá em cima. E vamos dizer que geralmente ele faz isso, geralmente, não é sempre. Ele cai aqui, final do dia, né? Final do dia ele sempre cai, isso aqui não é geralmente. É sempre ele cai. É, não tem um horário certo aqui, ó, 15:44, depende do tanto que ele subiu. Ontem ele foi caído às 16:50. Mas hoje, como já tinha caído um monte aqui, ó, ele já tinha caído muito, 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 ó. Então, daí ele acabou subindo aqui e caiu um pouco mais, ó. Então ele subiu, ó, 1,56. Ah, agora fechar. Opa, 1,56. Por que que eu fechei? Eu poderia até deixar, porque ele já está próximo lá, ó. E ele não vai continuar assim, ele vai dar uma caída. Porque ele nunca segue reto até o final. Os outros estão descendo, né? Com certeza. Olha lá. Foi. Caiu com tudo. Poderia ter vendido. Mas lá em cima, né? Não, nunca lá embaixo. Olha lá, o áudio voltou lá em cima, não risco. A força que tem esse áudio. O euro também está indo, mas aí você colocaria a venda, ó. Faria um lucrinho muito bom, mas muito bom mesmo. Olha lá, NZD. NZD até não é tanto, mas... Olha lá. Mas não caiu tudo, ó. Então, a diferença desses euros... Porque você chegou lá em cima, ó. Aqui das 19, ó. E ele não vai chegar lá e passar. E, ó, olha aqui, pode ver aqui, olha a diferença. Ele riscou lá e já voltou. Então, aquilo que o outro fez todo aqui trabalhando e subir lá em cima, ele tem que descer, né? Claro. Mas ele minimizou e desceu muito pouco. Não desceu tudo. Depois ele pode voltar e seguir subindo novamente, porque o outro também vai cair. O euro está lá. Ó, pode ver que o euro canadá já ficou estancado. Ele poderia ter riscado também, porque ele não é muito subidor à noite. Olha lá, já estão voltando. Mas claro, se colocasse aqui em cima, o lucro seria muito bom. 48. 38, ó, deu 35, deu mais de 10 pontos, porque essa aqui é a moeda mais volátil que tem. Essa aqui, GBP, NZD, pode olhar qualquer uma outra, você não vai encontrar com o valor que tem essa aqui. Depois, em segundo lugar, seria o GBP Audi. São as duas. Depois vem Euro NZD, Euro Audi, mas são um pouco menos. Euro Canadá também é boa e Euro Japão também. Euro Yen. O Euro Dólar, ele não é muito volátil. Ó, pode ver, 33, 3 pontinhos. No conjunto, sim. Mas não assim para poucos minutinhos. Por exemplo, essa aqui. Você viu que uma caidinha dali de cima. 28, ó, essa aqui já deu 18, deu 10 pontos, ó. Então, 10 pips. Então é diferente, ó. Pode ver que os outros já estão caindo, ó. E esse aqui nem foi lá em cima ainda. Nem foi lá em cima. Porque não tem, né? Eles não vão seguir pra cima. Eles vão dar aquele risco e vão cair. Daí o outro lá vai conseguir subir. Daí fica naquele esquema. Pode ver que o euro já desceu. Mas ele vai chegar lá em cima. Isso é certo. Mas pode ser que ele siga pra cima e passe. Porque aqui, ó. 3,54, ele foi lá em cima até as 4,26. Só que quando ele vai assim com tudo, de madrugada, ele desce de volta. Mas aí você não tem a certeza de horário, qual é o horário que vai descer aqui. O horário aqui que eu já falei mil vezes. E as pessoas dizem que não.
Que não, que eu estou louco. Porque assim, ó, em todas as sessões existe venda e compra, né? Só que daí você pegando uma sessão de maior venda, você colocar venda, você vai ter mais sucesso. Que seriam as 7. Eu digo 7, mas nem sempre seria 7. Mas, ó, por exemplo, 7 aqui, eu estava aqui embaixo. Ele acabou subindo até 7,5. Aí desceu aqui, e aí subiu até as 8 e desceu até as 9. E depois aqui ele já fica bem caidor. Ela pelas 9. Ficando perto de abrir os Estados Unidos. Depois sim. Aí você pode colocar compra de ordem de compra depois que ele já desceu aqui nessa parte grande aqui. Mas vamos imaginar, é sempre assim que ele sobe? Não é sempre assim. Às vezes ele chega nas 9,50, desce aqui e acaba não voltando. Então vamos, a gente não pode trabalhar com, como é que se diz, ah, sempre ele sobe, vou botar para cima, e se um dia ele não subir, eu vou ficar no negativo. Então por isso que eu estou adotando, até coloquei para cima aqui, porque eu vi que ele estava subindo e chegaria lá em cima. Olha lá, pode ver que o outro já minimizou, ele não adianta, não vai muito longe. Ele desce ali, mas já volta. Ele não cai nunca. Olha lá, cai ali e já volta. Esse aqui sim, você mandou para cima. Chegou lá no topo. Então, o que eu queria dizer? Eu estou adotando essa técnica dos 50, que eu falo 50, porque daí sempre dá certo. Pode ver que ele estava subindo ali, ó, mas aqui, claro, um pouquinho, mas aí no momento você coloca uma ordem, ó, por exemplo, aqui está descendo, né? Ah, não, está descendo, vou botar uma ordem de venda, mas vai descer um pouquinho, eu vou ficar no prejuízo. E... mas no 50 ele cai, então não adianta, pode ser qualquer horário que for. E aqui das 7 e poucos também ele desce. Porque daí é que ele adota um sistema diferente. Ele desce aqui, daí ele caiu até as 56, ó. Daí ele voltou até as 8, 8 e 15. Depois ele desce, ó. Então eu nunca vi pegar. Só acontece ele subir assim quando ele descer até as 7. Como ele fez aqui, ó. Aqui, por exemplo, aqui era 7. Aí já ficava mais difícil, porque daí já tava aqui, ó, ele ia subir lá em cima, você botou aqui embaixo, aqui desceu, mas não, nem pode às vezes que ele desça muito pouco e depois suba com tudo. Então, se você não gostou desse vídeo, dessas dicas, o bom seria você não ver mais os meus vídeos, porque eu estou fazendo, dando as mesmas dicas em todos os vídeos. Então, claro, se você tem condições de estudar outros tipos de análises, bom para você. Mas eu estou dando dicas. Eu não estou dizendo para as pessoas fazerem isso. Ninguém deve fazer nada porque alguém falou. Ah, o fulano disse que se eu colocar tal horário, eu vou obter lucro. Você tem que analisar. Você tem que olhar aqui e ver como é que está. Ah, tem esse topinho aqui que ele desceu. Ah, ele desceu até aqui. E ele está subindo aqui, ó. Ó, desceu ali, mas está subindo. Então, vou colocar uma ordem de compra, porque eu sei que vai chegar lá em cima. Mas agora, se ele não tivesse descido nada. Ah, não desceu nada aqui. Desceu só um pouquinho aqui. E eu vou colocar a ordem de compra, sendo que ele pode se apenas subir um pouco ou acabar descendo tudo. E se eu coloco uma ordem de venda aqui e ele sobe? Então é isso aí que tem que analisar. Tem a parte aqui dos... como é que eu vou dizer? Ó, indicadores. Indicadores e estratégias. Tem milhões. Ó. Você pode estudar todas que tem aqui. Aqui tem, eu uso a linha, tem velas,
Candles. Tem aqui uma porção de, ó, velas. Mas você tem que estudar a vela. Não adianta você só colocar aqui e não saber, não estudar. Você tem que fazer um curso. Você tem que estudar tudo isso aqui para poder saber. Para ter certeza que aqui é ordem de compra ou ordem de venda. Então, você estude e siga em frente. Mas eu estou dando uma dica geral. O que que acontece? São... Ó, o áudio caiu de volta. São anos, 2 anos aqui no mercado financeiro. Perdi muito dinheiro. Acabei perdendo muito dinheiro. Fazendo coisas erradas. Porque o que que eu fazia? Já expliquei outras vezes. Colocava uma ordem de compra. Tá, ele foi, lucrou. Eu imaginava, não vou botar outra ordem, porque daí ele, se ele continuar, vai lucrar mais. Ah, se ele não continuar, uma hora ele vai subir, vai continuar. Ou vai descer, vai continuar. E ele não ia mais, daí ficava negativo, e daí teria uma hora que fechava negativo com um monte, né? Negativo. Então daí o prejuízo era muito grande, né? Quer dizer, perdia tudo. Perde, quebra a banca. Quebra mesmo. Então você conhecendo e sabendo, não estou dizendo só o horário, você entendendo de suporte e resistência, você vai ter mais chances de ganhar também. Porque daí, ó, ele chegou aqui, ó. Chegou aqui. Ele não vai passar nesse exato momento, ele vai descer. Aí se você colocar uma ordem de venda aqui, ó, curta, o lucro vai ser grande. Mas tem que colocar com valor alto. Então assim que funciona. Olha lá o euro. O euro, o padrão dele, pode ver que ele trabalha diferente. Joelho, euro, dólar, né? E o, tem o NZD, dólar, ó, são tudo da mesma família. Mas ele trabalha diferente, porque ele sempre tenta subir. Ele faz as suas vendas, suas compras e vai subindo. A libra, dólar, até nem está aberto aqui. Mas à noite você não pode usar, porque ela anda muito pouco. Muito pouco. Mas depois que passa a madrugada, ela anda igual uma louca. E tem um esquema aqui, ó. Mas nem sempre dá certo. Ó, aqui desceu até 24, voltou em cima. Que seria você colocar a noite para baixo, ó. Depois que vai lá das 20, ó. Meia-noite, ou 21 e pouco. Porque daí ele vai descer. Ela desceu aqui até as 3:50. Mas teve momentos que ele não desceu. Mas depois ele sobe muito mais. Então o que eu vou, eu vou botar para baixo, porque ele vai descer um pouco. Sendo que se ele vai subir um monte para cima, eu boto para cima, né? E pô, porque ele fica nesse sobe e desce aqui, mas chega um momento que ele vai subir com tudo, ó. Vou chegar lá pelas 4. E pode ver que aqui ele desceu, subiu e desceu. E ficou aqui, ó. Foi lá. E o euro não. Ele sobeu, subiu lá. Ó, ele subiu aqui, ó. E depois ele já desce. Então o euro ele nunca sobe infinitamente. Ele sempre sobe e desce. Sobe e desce tudo. Sobe e desce tudo. Ó, pode ver que aqui ele passa o dia inteiro assim. Só que chega um momento que ele se manda, ó. E daí como ele desceu aqui, ele vai querer subir lá em cima. Aí ele pode chegar lá e depois descer tudo de volta. Então é assim que funciona o euro dólar. Uma moeda muito nesse esquema. Ó, agora, por que que esse aqui tá descendo o Audi e o GBP Audi também, ó? Ele deveria estar subindo, né? Porque o Audi tá descendo. Mas ele não é só Audi. Ele tem Libra no meio. Então... nós temos que entender que a Libra também está descendo com força. Então ele vai descer também, ó. Mas ele não desce com força porque o seu amigo lá está descendo também, ó. Então por isso que ele não está descendo com força. Mas está descendo, olha esse aqui. Chega uma hora que eles não têm mais a ligação com a... só com o seu parceiro.
No caso aqui NZD e o outro Audi lá. Porque também o outro tá descendo aqui com tudo, ó. Então é assim que funciona. Estou dando dicas aqui para vocês no Mercado Forex. São dicas muito importantes para a gente conhecer os pares de moedas. E não é só horários. Você viu que estão descendo, ó. Subiu lá, está descendo de volta. Então esse Audi NZD aqui é muito bom usar, porque daí você consegue pegar aqui subida e descida, porque... Mas tem que saber o limite para não ficar abrir ali. E pode ver que é esse aqui, ó, Euro NZD. Ó, já tá voltando. E por que que o GBP NZD aqui não começou a voltar, né? Se ele também é... Porque a sua Libra está descendo. E aqui o Euro não está descendo, ó. Ele não tá descendo, mas não tá subindo, ele tá ali. Então tem tudo a ver, ó. Tá, até tá descendo, mas muito devagar, ó. Muito devagarinho. Pode ver aqui, eu prefiro a linha, porque a linha a gente vê o que tá acontecendo, ó. Vê que tá descendo. Aí você conhecendo os horários, não vou dizer que sempre é assim, mas você conhecendo o tempo limite, você vai saber aqui, ó. Eu acho até melhor usar aquele negócio das velas. Acho bem melhor. Mas tem que conhecer tudo aqui. E saber que agora não é um horário de vender forte. Porque ele pode descer aqui, ó, até os 30. Ó, até os 30 aqui, ó. E depois ele voltar pra cima. Que na verdade, bem como eu falei, ele tem que descer 30 minutos. Ele tem que descer 30. Então o que que acontece com o euro? Ele desce aqui. Quer dizer, tá, desceu aqui até os 22, subiu lá. Desceu até os 20, 10, voltou lá. E desceu até os 30, porque ele tem que descer 30. Só que às vezes ele desce assim, 30 minutos para baixo. Ou senão, fica nesse sobe e desce aqui. Esses aqui também, ó. Só que esses aqui, eles dão um risco grande, chega lá em cima e já vê desce, tu volta. Como que eles são no sobe e desce? Olha lá, que lá você foi, ó. Esse aqui não tem com ele, não tem ruim com ele. Agora você que já começar a se animar, ó. Também chega uma hora que eu não aguento mais, mesmo que só se arriscar com tudo como fez aqui, ó. Aqui, ó. De manhã ele riscou aqui, ó. E daí esse aqui não teve jeito, ó. Desceu com tudo, ó. Libra desceu. Poderia ter. O áudio também tava descendo. Pode estar até descendo. Todos ele desce também. Vamos ver aqui. Foi aqui, ó. Não. 725. Aqui, ó, desceu até 750. Olha lá, desceu tudo de volta. Desceu tudo. Agora não teve jeito. Olha, foi. Nem que seja um pouco mais. Aqui lá você mandou. Então não tem erro aqui, ó. Coloque esses aqui pra cima e acabou a lambança. E outro até descer aqui, ó. Desceu tudo no risco, ó. Até o euro lá desceu. Ó, pode ver que agora ele tá, aqui, tá descendo. Diz que ainda não tá tão forte, ó. Mas não tá, porque também a Libra tá descendo, ó. Diz que menos ainda. Porque é assim, ó. Tá descendo aqui, tá vendendo Libra. E vendendo Audi, então, claro que uma um pouco mais forte, ó. Porque eu também tá arriscando com tudo, ó. Mas ele ali, ó. Fica no meio caminho. E os outros não. Esse aqui é Euro, Audi, Euro NZD. Não tem erro com eles. Ó, 30. O que que acontece? Acabou o tempo. Acabou o tempo, ele para. Parou lá, ó.
30. Isso não quer dizer que, tá, que acabou dele descer. Acabou o tempo dos 30 aqui, ó. E ele vai voltar. Não vai voltar lá em cima. Ele vai voltar um pouco. Porque ele não desceu tudo. Mas você sabendo que até os 30 ele vai, aí você abre a ordem aqui e acabou. Nos 30 fecha. Ele pode seguir ou pode voltar pra cima, né? Então é bem importante você conhecer os horários. Independente de você entender de candlers, de velas, indicadores e sinais. As pessoas aí compram sinais e não sei o que. Como é que você vai receber um sinal de uma coisa que pode ser rápida? Você tem que entender. Ah, eu ganhei um sinal lá que é venda euro. Daí eu cheguei até olhar, olhei. Ah, abri aqui a ordem. Quando eu vi, já estava aqui embaixo. Eu disse, bah, é ordem de venda, né? O sinal de venda. Mas daí eu vou colocar aqui. Vou ficar no prejuízo. Porque já foi. Então você tem que entender aqui pra você colocar, ó. 12:15. Então eu falei que ele ia chegar lá e ia descer. E desceu. Eu poderia ter colocado a ordem de venda, mas não quis. Agora já é tarde. Ele não chegou lá em cima, ó, quase lá em cima. Então ele sempre tenta subir o máximo possível aqui, ó. Ó lá. Então é assim que funciona o mercado Forex. Você pode ver uma coisa aqui, ó. Por exemplo, a libra estava descendo, né? Agora ela começou a subir, libra dólar. E daí o que, que esses dois fizeram? Tiveram força de subir, ó. Os IBP e NZD. E daí os outros já perderam a força um pouco aqui, ó. Porque o euro estava descendo. Aí eles perderam um pouco a força, ó. Mas aqui não, ó. Mesmo o áudio subindo, ó, o áudio tá subindo. Mas aqui ele também tá subindo, porque a libra tá subindo, ó. Ó lá. Então os outros podem estar até subindo, mas eles também sobem junto. Olha, uma coisa legal aqui que eu estava vendo do euro, dólar. Por exemplo aqui, ó, vamos voltar aqui, 10:24, ó, ele subiu até 10:24 e desceu até as 10:40. É o limite máximo dele, ó. Daí ele fez aqui, daí desceu aqui, ficou até as 11, ó. Mas daí de 40 ele volta um pouquinho. Que é a mesma coisa, ó. Então aqui, ó, ele desceu até os 40. Depois ele já fica ali fraco, ó. Ele teria que estourar e descer até aqui embaixo. Mas estando dentro do horário, pode ser que ele faça isso. Mas é sempre, ó lá. Isso lá acho que já deu o que tinha que dar. Entende? É ruim sempre quando já desceu aqui tudo, né? Você colocar a ordem de venda ali. Mas ele tá dentro do horário, então vamos ver se ele vai. Mas eu vou colocar com menos agora. Que dê 50, né? Ele desloga, ele fosse descer, porque ele já desceu tudo aqui, ó. Então quando ele desce tudo é muito complicado. Não impede que ele vá descer tudo para baixo, mas não agora. Então por isso que sempre tem que cuidar. Porque tá, ele subiu lá até os 20, ó, de 12:15 só, e depois vem descendo tudo. Agora ele pode fazer que nem ele fez aqui, ó. Cair aqui, daí vai cair até as 11, mas que na verdade é 23, mesma coisa de lá, 10:22, quase parecido os horários. Então é arriscado você colocar lá quando já tá lá embaixo, pode até descer ali, ó, mas é provável que ele desça. Esse aqui não sei se vai dar certo, mas eu botei com só com 2 centavos. É provavelmente que ele não desça. Quando chegar nos 50, ele vai subir para cima.
Por isso que é sempre ruim colocar assim. Ele pode até fazer isso aqui, ó, voltar ali um pouco, ó, para cair. Então sempre que já deu o final da linha, ó, esse aqui já tá ali também, porque agora já desceu tudo, né? Quase tudo. Então agora eles estão ali só na tenteada. Mas subiu. Subiu à noite, foi naquele esquema ali, ele sempre faz esse esquema dele. E no fim das contas ele sobe. Então você coloca uma margem de compra aqui. Às 20. Geralmente é às 20h27. 19h20. Melhor horário. E depois aguarda que ele vai descer. Ou melhor, subir. Mas daí vai lá em cima, olha. Tenta, sempre sobe o máximo possível. E pode ver que o euro é assim, ele sobe e desce tudo. O importante é que subiu. Ó, eles já estão mal e mal, ó, já estão descendo. Então agora ele não vai descer. Não vai descer. Fechar. Porque não tem como, não tem como. Ele já desceu tudo, ele deu mais uma descidinha aqui, ó. Ele não vai estourar para baixo agora. Então tem que ser feito. Ó, esses aqui já estão tudo descendo. Euro NZD, GBP NZD, Euro Audi. E porque agora no final eles sempre dão uma voltada, ó. Então já desceu bastante, já desceu tudo, né, praticamente. Então agora eu poderia até botar uma hora de compra, mas aí às vezes pode subir um pouco e descer. Então bom para vender sempre quando sobe bastantinho, daí você pode vender. Agora se tiver rasteirinho é complicado, porque ele vai ficar nesse esqueminha até o final, até as 23. Para depois seguir de volta para cima, porque daí ele não vai descer agora. À noite ele não estoura para baixo, o euro dificilmente estoura. Ele pode estourar depois das 7 da manhã. Ou depois da meia-noite, que ele pode às vezes dar uma estouradinha e descer. Ele tá ali na tenteada, porque ainda é 22h52, então ele poderia descer até as 23. Mas é complicado. Porque vocês ainda pegaram um fôlegozinho, ó, subiram um pouco. O áudio sempre ele sobe um pouco para cair. Pode ver aqui, ó. Aqui, ó. Foi lá em cima e daí pra cair até as 22. O euro faz às vezes assim, como ele fez aqui. Daí caiu, daí quando ele sobe bastante, daí você pode colocar a venda, mas olha, tá ali, ó, tá descendo. Mas ainda está no limite dele. A Libra já estourou. Também subiu muito pouquinho. A Libra deu uma estourada porque ela subiu muito pouco também, ó. Mas sobe, né? No correr do. Ó. Ele desce menos ainda. Ó lá. Ele fica naquele esqueminha dele assim. É difícil. É quase que impossível conseguir um lucrinho assim, ó. Dentro de uma janelinha pequena. Ele tem que pegar um fôlego, os outros nem estão descendo mais, também não tem mais o que descer, né? Já desceu tudo. Também não sabe se vai subir.
Olha lá, aqueles lá estão descendo lindo. Desceram bastante. Até 22h42. O áudio sempre fica meio inatenteado. Pode ver que ele sempre desce tentando subir de volta. Mas o... Olha lá, aquele lá nem cai, nem cai. Ele quis fazer de conta que cai, ó. Euro Audi. E os NZD ainda até caem mais, ó. Mesmo esse aqui não subindo muito, ó. Mesmo esse aqui não subindo muito. Mas eles estão caindo, ó. Euro NZD. E GBP NZD. Então, eles são bem voláteis, esses dois aqui. Mas também tem que colocar lá, porque daí depois aqui ele pode voltar. E seguir subindo, porque não vai descer tudo isso aqui, desce sempre uma metade. E fica naquele esquema. Então você está acompanhando aqui ao vivo o mercado Forex. E dicas aqui para vocês. Não é dicas assim, como eu vou dizer, para você seguir a risca, mas você entendendo mais como funciona isso aqui, você vai saber que não, um momento que não se pode colocar ordem nem de compra nem de venda. Aqui eu não tenho o que fazer, ó. Venda não vai descer, não vai estourar. Compra ainda não, porque não é 23. Pode ser que ele tenha um risco para cima dos 23, como às vezes ele faz. Por exemplo, aqui eu até as 16:55 subiu para cima. Mas não é arriscado. Quer dizer, é arriscado. Olha lá, os outros já estão ali, ó. Esse Euro Audi é difícil ele descer, meu Deus, ele sempre desce, mas aqui assim, ó. Nesses outros horários. E olha, ele sobe, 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 nunca desce. Quando que ele vai descer? Quando o euro descer bastante, o euro riscar para baixo, quando notícia. Olha que ele já chegou do dia 17 de maio, ó, já passou. Então os euros estão subindo tudo, mas tudo indica que eles vão descer quando der a notícia da taxa de juros do euro. Ó, que ele desceu. Então daí por isso que estão subindo bastante. Então por isso que eles estão, ó, até tento descer um pouco. O Euro Canadá também desceu tudo. Ó, a Libra continua um pouquinho. Vamos ver uma coisa. Fechar a Libra. É pouco, sei que é pouco, mas é que assim, ó, tá dentro do daquele. Ó, quase que fecha o outro aqui. Passou lá pra cima. Ele tá dentro do limite dele, ó. Tinha 23, ó. Então, claro, se eu tivesse colocado aqui, seria uma beleza. Eu coloquei meio aqui, coloquei de tarde, ó. Por aqui, então deu o limite. E uma coisa boa de venda de euro dólar, libra dólar, é que não tem a tal de permanência. Olha lá, pode ver que ele siga para cima. Então não tem que ser feito, segundo já tá lá embaixo. Não tem mesmo. É um risco para cima e acabou. Tava falando, não tem a permanência. Então se você botar ordem de compra do euro dólar e ele não fechar, ele vai ficando negativo. Ó, pode ver que esse aqui tava só na tenteada da descida e o euro deu um risco para cima e ele pegou força e voltou. E não vai descer tão cedo não.
O mesmo NZD aqui, ó. Audi. Subindo, NZD até subiu mais. Ó, mas pode ver que ele não vai subir. Então ele foi até aqui, até 23. Então bom sempre é você pegar uma ordem de compra ou de venda quando ele tá lá em cima. Aí sim. Chegou lá em cima e você bota tranquilo. Mas depois que desceu, ah, não tem o que ser feito. Aí acabou. É prejuízo porque não tem pra onde ir. Não tem pra onde ir. Olha ali, bem como eu imaginei. Então ele até deu aquele risco no 59, desceu até 23, ó. Então tá ali. Então agora seria mais certo colocar uma ordem de compra agora sim, que é de 23, porque ele não vai estourar para baixo e vai acabar voltando lá em cima. Então tudo indica que ele vai voltar. Olha o alt. Não tem jeito, né? Ele cai mesmo, ele cai, cai. Aí esse aqui já tava lá em cima, passou. Mal, mal, caiu, voltou. Olha lá, ó. Agora sim, ó. Ele tá até voltando. Então vamos ver se ele vai. Porque ele caiu aqui até 23, né? E ele vai voltar lá em cima, claro que vai. Não tem o que ser feito. Ele não vai descer agora. Ó. 23, caiu aqui. Ó, 23:12, ele continua um pouquinho. E depois voltou até a meia-noite. Você pode ver aqui que não foi tão forte, ó. Nem chegou lá tão rápido. Foi chegar lá às 3 da manhã. Ó, mas ainda não é a hora, porque ele tem que cair ainda até os 12. Já fica ruim. Ó, o Audi pode ver que só caiu até aqui. O outro conseguiu passar. Conseguiu passar pra cima. Não, tá indo sim. Ó. Bueno, sempre ter colocado aqui quando caiu aqui. Mas sempre aguarde o final do horário 23. Daí sim você pode colocar a ordem. Não coloque antes, porque daí você poderia até ficar no prejuízo. Mas aqui é. Já daria. Só que agora já fica fraco. Os horários fortes de subida rápida aqui, ó, já se encerraram. Isso nem chega tão fácil lá em cima. Ó, estão se animando. Às vezes ele se anima, mas não sobe muito. Sobe, já desce. Essa é uma moeda que não sei onde vai chegar. Porque ela pouco desce. Ela desce mais aqui nos horários de... Aqui. Dentro daqui, mas depois chega aqui. À noite ela já estoura pra cima e você vai. E não para. Ó, por que ele sempre fica o tempo parado assim? Porque ele tem que fazer uma venda, então ele fica, por isso que ele fica parado. Teria que ser venda, daí ninguém vende, então ele fica parado. Aí quando vem o momento de compra, daí ele sobe. Então não adianta, dentro do horário de venda, é o horário de venda. Então ele não vai subir antes de acabar esse horário.
Então não foi ainda. Mas eu vou fazer uma coisa, e você pode fazer aí. Criar uma conta nova, colocando ordens de compra aqui à noite. Mas eu colocarei uma ordem só, marcando pelo menos uns 5, 6 pontos. E todo dia eu vou abrir. Mas não dá para abrir antes aqui às 18, não, nem antes aqui. Durante as 18 não, você vai abrir aqui pelo menos lá pelas 18 e 19:20. 19:20. Ele vai subir, vai subir, descer e vai dar aquela subida boa lá e acabou. Todo dia faz isso. Tem dia que não sobe, teve dia que não subiu. Mas olha aqui como vão esses aqui, não tem jeito, outro vai descendo lá, nem que seja só até ali. Trava ali um pouquinho. E o outro lá vai subindo. E vai subindo, e não para de subir. Ó, esse aqui ainda não conseguiu ainda. Que ainda tem que ser feita a venda. Enquanto não der os seus 10 minutos, 20 minutos, ele não vai. Então isso que eu vou fazer, teve 2 dias que não foi. Teve 2 dias só. Foi sexta, foi quinta e domingo, acho. Porque também estava muito em cima, né? Hoje até estava, mas mesmo assim ele foi. Então, se você pegar 20 dias e 2 dias não foi, então no final do mês você vai ter mais lucro do que prejuízo. Porque daí, se não foi, você fecha negativo. Porque daí depois vai deixar aberto aí para correr o risco de ficar muito mais negativo. Porque também não vai ficar tão negativo assim. Porque se ele não for, porque, mas não tem bandido, ele nunca vai descer. Mas é que se você vê que ele tá fazendo uma escadinha para baixo assim, em vez de tá para cima, aí não vai subir. Passou todos os horários de subida e ele não foi, então não vai. Então é fecha e acabou. E daí você não vai ficar tenteando aí uma algo que não foi, né? Foi, não foi. Mas olha só, esses aqui caem aqui e já vão subindo de volta. Olha, não tá indo, ó. Achei que não iria ainda. Daí ele foi até, ó, 22, até 23, foi pra cima. Então no 50 ele foi pra cima. Ele tá fazendo a mesma coisa daqui, ó. Que foi assim, ó. Subiu até as 17. Foi, desceu aqui, ficou ali. E foi descendo e desceu até as 17:53. Então isso, provavelmente ele vai fazer isso. Mas não tá tendo estourando aquele limite dele ali. E os outros vão descendo, olha. Ainda tá no limite ali, dá pra descer mais um pouquinho aqui. E daí se ele desce ali, os outros sobem lá. Então, bem como eu falei, ó, não tem mais limite para o euro descer, então ele não vai estourar agora, dificilmente vai estourar. Então o que ele está fazendo, ó, ele está fazendo sua venda de meia hora, mas a dona Libra está descendo, ó, tem limite até aqui, ou até aqui, e o Audi também, ó, já tá, estourou, está no limite do limite. Então o que ele faz aqui, ó? Não desce. Os outros estão lá também, já estão no limite do limite da subida. Ó, já não tem mais pra onde ir. Então assim já fica ruim de fazer compra e venda. Porque esse que não vai descer, também não vai subir.
Só que às vezes ele faz assim, ele desce meia hora. Ele sempre desce meia hora. Então ele foi lá até as 23, ó. Até as 23h07. Porque ele não chegou lá em cima. Ele ainda pode chegar lá. Cada um tá ali no seu jeitinho. Quando tá assim é complicado. Então é melhor não fazer nada. Esperar o mercado trabalhar, né? Porque ele não vai ficar assim o tempo todo, não vai ficar assim o resto da vida. Daqui um momento ele vai se dispersar, vai lá em cima ou desce mais. Mas agora é aguardar um próximo horário. Óbvio que depois é, ó, sempre depois da 23, ó, aqui ó, subiu ali, daí 23, 25, ele pode até subir aqui, ó. Fica fraco e vai indo naquela tendência dele. E pode subir lá em cima. Que é o que mais certo que ele vai fazer. Ainda ele não chegou lá em cima. Ó, aqui por exemplo, até as 3, ó, ele foi lá em cima. Então ele dá um risquinho lá e chega lá. Mas aí é ruim trabalhar assim com achismo. Vou imaginar que ele vai subir lá. Ele sempre sobe à noite, mas é que a noite já foi, ó. Chegou lá, ele subiu. Então daí nós estamos imaginando uma próxima etapa. Esse ficou ali, ó. Tenteando aqui e ali. Olha que interessante. O áudio já perdeu todo, já caiu aqui, né? Já. Deu uma subidinha ali só pra fazer um joguinho. Mas o NZD, ó, ele deu um risco lá maior. Já desceu tudo, já tá no limite do limite. E os outros lá, ó, conseguiram subir com tudo. Mais ainda. Porque a Libra tava aqui, a Libra tava caindo. Por isso que esse aqui ainda tava, não estava, como é que vou dizer, subindo, ó. Então mesmo o outro descendo, ele não subiu porque a outra também estava descendo, então ele estava ali na manha. Agora Libra subiu e ele pegou a onda e se mandou se e o euro tá ali, ó, descendo, ó. Ó, não foi mais porque, ó, ele foi até as 23. Então tem um esquema aqui também. Por exemplo, ó, ele subiu até as 23, aí você põe em venda. E ó, não foi pouco não, ó. Seu tudo. Ó. No momento eles espicham, olha o Audi. E aqueles lá se vão. E um se vem, e outro se vai, e outro se voa. E a coisa anda e chegou lá em cima. E outro desceu, e outro subiu, e outro se mandou-se, tá arriscando. E esses áudios, ó, tinha um limite aqui ainda. E outro chegou lá em cima. E outro se mandou-se. Ó lá. Ele risca ali e já volta. Então isso que é o ruim, porque você tem que estar preparado aqui. Pode de venda para não colocar depois que desceu. Você, ah, tô esperando um sinal. Ah, o sinal é quando riscou. Ah, eu vou colocar, não. Daí já não é mais. Aí você vai colocar e ele vai acabar voltando. Às vezes não volta muito. Não, esse NZD aqui, ó, mais desce que só, meu Deus. Ele desceu a noite toda. Ele, olha aqui, ó. E aqui, ó. Nem se fala, né? E daí deu uma leve subidinha aqui de manhã, de tarde. E agora à noite já desceu tudo. Tudo. Esses aqui sobem. Interessa o preço que tá. Interessa que vai subir, pronto. E não parece que não vai parar nunca mais. Então Deus aqui, ó, 12h19, ó. Quanto já foi, ó? Meu Deus.
quase 50 pontos. Agora esse aqui voltou. Mas primeiro ele teve que descer até lá embaixo. 23 foi até as 23:36. Olha como o euro vai com força. Porque ele tava descendo muito, mini, né? Sem vontade, e aqui no final deu o risquinho, e daí volta com força. Volta com força. Porque a intenção dele é voltar lá em cima e nada mais. É voltar lá. E vai voltar. Amanhã eu vou mostrar, emendar nesse vídeo, daí vou... Vamos ver se eu estava certo ou errado. Se o euro ia voltar lá em cima, que pode até passar. Vai passar. Tenho quase certeza. Esses aqui vão ficar assim. Eles agora, acho que agora eles não vão descer mais. E vão ficar só no sobe e desce. Sobe e desce. Esse aqui também. Ele não chega lá, né? Ó, porque esse aqui não desce. É uma coisa assim. Inexplicável. Inexplicável como essas moedas sobem. Porque os outros ainda sobe, desce, sobe, desce. Mas ele só sobe. Pode ver que esse aqui subiu um pouco aqui, daí quiser descer um pouco aqui e tal. Esse risco aqui é o das 18. Sempre dá esse risco. Todas. Então olha só como engana as pessoas que não conhecem como é que funciona. O euro aqui, ó, deu esse risco para cima, né? Aí o que, que você imagina? Agora sim ele vai subir, eu vou colocar uma ordem de compra e vou faturar. Mas ele vai lá em cima para pegar uma forcinha e sim fazer uma descida boa. Porque ele nunca gosta de descer assim, aqui até desceu. Mas ele pegou uma forcinha aqui, ó. Ele foi ali até as 23, ó. Aí, daí foi lá no 45 para cair novamente, ó. Ó, aqueles lá também já estão no limite do limite. Então já tá até tudo, já até os outros estão até descendo. Tanto que subiram. Então, ó, ele foi ali e fez uma queda aqui, ó. 50, 23:50. Ele até ameaçou que ia subir, mas no 50 dificilmente ele sobe, a não ser aqui, ó, 23:55. Ele foi ali até, ó, foi até com 22:55, mas ó, aqui não deu muita coisa mesmo. Vamos aguardar um pouco, ele pode descer até aqui, ó, mas não é certo que ele vai descer, porque ele vai, pode fazer a mesma coisa que ele fez aqui, ó. Ele fica num jogo muito chato, que daí se pega num esquema bem bom já faz um lucro, mas olha lá, Libra também já foi lá e já desceu. Os aqui já estão muito fraquinhos. Olha lá, vai subir lá. Então ele fez aqui 50. E 50 geralmente ele não sobe, a não ser quando tá muito no limite aqui, ó. 39, pode ver aqui, aqui, ó, 43. Então é só cuidar aqui. Foi até os 39, ó. 36, voltou no 45. Eu vou fechar aqui, ó, mesmo sem dar nada, porque provavelmente ele vai subir. Porque se olharmos aqui, ó, 35 foi lá, 44, 52 voltou para cima até as 23, depois foi descer. Então ele tá assim, quando tá muito no limite ele fica muito ruim, porque daí ele vai lá,
Aí você cuida aqui, subiu até as 23, a fazer venda. Desceu até as 23, vou fazer compra. Por exemplo aqui, ó, desceu até as 21. Subiu com tudo. Porque aqui é um horário mais forte. Olha lá, acho que lá também estão no limite. Daí dá aquela subidinha para cair mais um pouco. Aí outro cai lá, volta lá. Então o bom sempre é pegar esses aqui, ó, quando subiram lá em cima. Você tem um limite aqui para pegar. O euro ainda tem limite. Ele pode descer muito, mas ele não desce nesse momento da noite. À noite sempre o euro desce pouco, mais sobe do que desce. Mas ele desce, mas ele primeiro tem que subir para descer. Olha lá, bem como eu imaginei, voltou para cima. Joguinho muito chato. Ó, como eu imaginei, ó. Ele foi daqui para lá. Caiu aqui no 5,48, ó, e foi lá. Aí subiu até meia-noite. Então, ó. Então, ali no esquema. Então ele vai fazer acima, daí provavelmente vai fazer a mesma coisa aqui, cair ali, subir aqui e descer aqui. Depois já fica bem complicado ele até um horário mais ou menos. Porque assim, ó, desceu 30, sobe mais 30. É bem fácil você saber como funciona em alguns horários, né? Olha que incrível essas moedas aqui, Euro Audi e Euro NZD, não tem limites. De Euro Dólar também está subindo. Então agora ele vai voltar lá em cima, claro. Porque ele fez a sua venda. Tem o momento que tem a venda, então daí ele ficou só no risquinho, ó. No final daquele risco final lá. Aí é o final da linha e depois ele volta. Então eu fiz aqui uma conta. Valor pequeno. 15 dólares. Então essa conta aqui será aberta apenas à noite. Apenas à noite. Marcando 5 pontos. E pronto. Nada mais que isso. Todos os dias abrirei, mas claro que eu vou cuidar se ele está numa tendência de subida, porque daí se ele está em queda não adianta você colocar imaginando que ele vai subir. Se, ó, vou ter vocês aqui, pode ver que a subida dele sempre foi menos que o euro dólar, e esses aqui sempre estão caindo. Eles até dão uma subidinha boa até 19,40. Pega uma forcinha ali e depois cai com tudo. E esses outros não caem mais, ó. Olha ali. Esses aqui interessante que eles até dão umas vendinhas, ó. Ele cai aqui, sobe lá. Aí ele vai lá, daí desce aqui, daí fica só no risquinho. Eles vão cair mesmo com tudo esses aqui. Quando a Libra sumir lá de madrugada, ó. Pode ver que aqui, ó, até as 12 e pouco. Até lá tem chão, né? Tem chão. Olha o euro ali. Tá indo. Então ele fez sua venda. E agora está fazendo sua compra. Subindo para chegar lá em cima de volta. Porque a noite é muito de fazer isso assim. Hoje até ainda não tá tanto, né? Mas ontem foi um sobe e desce, meu Deus. Aqui. Ele subiu e desceu acho que umas 10 vezes, ó. 1, 2, 3, 4, 5,
É umas 7 vezes ele subia e descia, subia e descia, subia e descia. Tanto que depois ele se mandou e não desceu mais. Mas mesmo assim, subiu e desceu. Então ele sempre faz isso. Agora teve que fazer sua queda. Então vou encerrando por hoje. Obrigado a você que viu esse vídeo aí. Se inscreva no nosso canal. Estou mostrando aqui mercado financeiro para você que quer operar nesse mercado. Moedas bem legais aqui, ó. Falei, vou repetir. Esses aqui, euros, Audi, euro, NZT, ó. Não para de subir. Porque esse aqui eu pego e cai aqui, ó. Então é isso, pessoal. Obrigado e até mais.